aí pessoal, beleza? Aqui é o Weller da Thinkworks BR e a gente tá fazendo mais um vídeo aqui pra falar sobre o novo papel de parede do Sonic que saiu lá no Sonic Channel, o site oficial do Sonic lá no Japão. E eu vou falar pra vocês aí sobre a minha opinião sobre esse tipo de papel de parede. Cada ano tem um estilo novo de papel de parede lá no Sonic Channel. E o estilo desse ano pra mim tá meio... como é que eu vou dizer assim? A arte tá muito boa, o estilo de desenho tá muito bom, mas pra mim tá meio sem graça, né? A minha humilde opinião, tá? Não tem muita graça esse tipo de papel de parede, porque eu acostumei com aqueles papel de parede onde é que os personagens eles faziam alguma coisa diferente. Por exemplo, tinha o Sonic lá boiando numa boia em alto mar, ou o Tails brincando de aviãozinho de controle remoto, a Blaze lá tentando cozinhar alguma coisa e queimando, né, por causa dos poderes dela de fogo. Isso eu achava legal, interessante esse tipo de papel de parede. Mas os que estão saindo agora é só o personagem lá fazendo uma pose assim, pra mim não tem muita graça, né? Mas a arte tá bonita e ela remete à arte dos primeiros papéis de parede lá, antigos, lá de 2005, lá onde tinha o personagem em volta de uma bola assim, fazendo uma pose assim. É um negócio mais simples, mas era mais simbólico assim, sabe? E eu acho que tá muito legal esse papel de parede, tá legal. Não tá tão legal quanto os outros, mas tá bonito, tá interessante, tá uma arte diferente. E vi o Shadow assim com uma pose assim, meio ameaçador assim, tipo, vou dar um Chaos Blast em você assim. Eu achei bacana, mas minha sincera opinião, não tá tão legal quanto os outros eras antigamente, assim, com aqueles outros, né, fazendo algumas coisas engraçadas e divertidas, tá? Mas aí, diga nos comentários o que você achou desse novo papel de parede do Shadow, tá? É, fala aí também nos comentários o que você achou do novo cenário aqui. Eu fiquei quase um dia inteiro, né, fuçando aqui pra deixar o cenário mais supersônico possível aí, né? Fala aí pra nós aí o que vocês acharam no comentário. E até a próxima e tchau, tchau!